Olá, amados, a paz do Senhor Jesus. Eu sou Vanessa Silva e trago as bênçãos de Deus através da sua palavra. Que você acolha os ensinamentos do Senhor com um propósito de vida e que ele seja o alicerce da sua caminhada. Prepare a sua Bíblia, a palavra de hoje ela se encontra em João 5, versículo 1 ao 16. João capítulo 5, versículos 1 ao 16. Vinde Espírito Santo sobre nós, vamos clamar, irmãos. Vinde Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos, ó Deus, que instruístes os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo. Fazei que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre da sua consolação, por Cristo Senhor nosso. Amém. Vamos meditar a palavra do dia, irmãos. Proclamação do Santo Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. Houve uma festa dos judeus e Jesus foi a Jerusalém. Existe em Jerusalém, perto da Porta das Ovelhas, uma piscina com 5 pórticos, chamada Betesda, em hebraico. Muitos doentes ficavam ali deitados, cegos, coxos e paralíticos, esperando que a água se movesse. De fato, um anjo descia de vez em quando e movimentava a água da piscina, e o primeiro doente que aí entrasse, depois do borbulhar da água, ficava curado de qualquer doença que tivesse. Aí se encontrava um homem que estava doente havia 38 anos. Jesus viu o homem deitado e, sabendo que estava doente há tanto tempo, disse-lhe: "Queres ficar curado?" O doente respondeu: "Senhor, não tenho ninguém que me leve à piscina quando a água é agitada. Quando estou chegando, outro entra na minha frente." Jesus disse: "Levanta-te, pega a tua cama e anda." No mesmo instante, o homem ficou curado, pegou na sua cama e começou a andar. Ora, esse dia era um sábado, por isso os judeus disseram ao homem que tinha sido curado: "É sábado, não te é permitido carregar tua cama." Ele respondeu-lhes: "Aquele que me curou disse: pega a tua cama e anda." Então lhe perguntaram: "Quem é que te disse: pega a tua cama e anda?" O homem que tinha sido curado não sabia quem fora, pois Jesus se tinha afastado da multidão que se encontrava naquele lugar. Mais tarde, Jesus encontrou o homem no templo e lhe disse: "Eis que estás curado, não voltes a pecar, para que não te aconteça coisa pior." Então o homem saiu e contou aos judeus que tinha sido Jesus quem o havia curado. Por isso, os judeus começaram a perseguir Jesus, porque fazia tais coisas em dia de sábado. Palavra da nossa salvação, glória a vós, Senhor. Amados irmãos, a maior paralisia do homem é a paralisia da alma. É a nossa paralisia da alma que se chama pecado. O pecado que escraviza, o pecado que aprisiona, o pecado que nos impede de andar. Aquele homem há 38 anos, não eram 38 dias, 38 anos, esperava por um milagre. E chega o dia que o milagre chegou em sua frente. Ele não conhecia ao certo Jesus. Mal ele sabia que estava diante do que podia mover céus e terra, do que podia curá-lo. E vejam, Jesus pergunta: "Queres ficar curado?" E hoje ele nos pergunta também. Mas saiba
que para a cura ser completa, ser verdadeira, é necessário o nosso querer. Mas não somente com palavras, mas com a vontade de deixar a vida velha. Porque não há cura sem a libertação do pecado. Muitas pessoas vão ouvir essa palavra e vão clamar: sim, Senhor, eu quero cura. Mas será que essa mesma pessoa está disposta a abandonar a sua vida velha? Será que essa mesma pessoa está disposta a caminhar no caminho da conversão, do renovo? Deixar velhos hábitos, mágoas, vícios, perdição para serem curadas? Querido irmão, amada irmã, é uma escolha. Deus nunca nos forçará nada. Tu queres? Eu quero. Se tu queres também, levanta e anda. Amém? Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós ao vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Que o Evangelho de hoje faça morada em nosso coração e que a paz do nosso Senhor Jesus Cristo e o amor de Maria nos acompanhe durante o nosso dia. Até o nosso próximo encontro, se o Senhor assim permitir. Deus abençoe.